Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um desafio, mais umas experiências aqui no GTA, mano. Então, eu peço a todos vocês que deixem o likezão no início do vídeo. Clique no joinha aí, mano. Não esqueça de clicar no joinha, que é muito importante, beleza? E, galera, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. A gente tá perto dos 2 milhões, pode crer. Mas falta pouco, mas vocês aí que não estão inscritos, se inscreva pra gente chegar o quanto antes, mano, beleza? E lembrando que se a gente chegar aos 2 milhões antes do mês 5, a gente vai fazer o filme do Vida de Jovem, mano. E tipo assim, eu tô falando de um filme mesmo, mano, tá ligado? Tô falando de cenas, tipo, de filme. É loucura, mano, é loucura. Então chame um amigo que ainda não conhece o canal pra se inscrever aqui, beleza? Que vai ser GG. O canal Ted Snow, mano, esse que tá aqui, ó, de capuz aí, ó, vai estar na descrição, passe lá e se inscreva lá também, beleza? E comenta aí o que, que você acha, mano, o que, que vai acontecer nesse vídeo aqui, pelo título e pela thumbnail, pelo que vocês estão vendo ali atrás, ó, vocês já sabem. Então comentem aqui agora, aqui, comentem aqui o que, que vocês acham que vai acontecer, que depois eu quero ler os comentários de vocês, beleza? E comentem também se você tá chegando agora, se você tá conhecendo o canal agora e tá se inscrevendo agora. Fala, sou novo inscrito, que eu vou aí dar um coraçãozinho aí, beleza? Tamo junto, é nóis, simbora pro vídeo. Galera, é o seguinte, vocês viram aí no título e na thumbnail o que, que a gente vai fazer aqui. Porém, rapaziada, eu não fiz ainda, beleza? Esses vidros aqui quebra, é vidro mesmo isso aqui, entendeu? Esse vidro quebra, a gente vai testar, mano, essa arminha aqui, ó, essa arminha aqui, beleza? De impulso, ó, como vocês podem ver, mano, ela é de impulso. Deixa eu tentar... Essa pequenininha aqui, ó. Não, pera aí, rapidinho, deixa eu só colocar a ação nesse personagem aqui, mano, pra ver se vai ser melhor. Deixa eu colocar aqui, ó, coffee. Beleza, o cofre não foi. Aí, vou deixar no binóculos. Deixa no binóculos. Deixa no binóculos. Cadê você, ó? Ó, ó. É isso. Você morreu ou não, né? Ah, tá. Nossa, você voou longe pra mim, mano. Morri. Morreu? Morri. Eita, virou o Franklin depois que morre. Olha que loucura. Beleza. Galera, é o seguinte, a gente vai testar, mano, essa arma de impulso aqui. Eu não sei como que se chama realmente. Deixa eu ver aqui, mano. O Up N Atomizador. Atomizador. Então aqui, ó. Isso aqui é de dar impulso, beleza? A gente vai testar, mano, através do vidro pra ver quantas pessoas que o vidro consegue proteger desse impulso, beleza? Tá aqui já com duas personagens. Eu vou dar... Não deu nem tempo. Eu ia falar uma paradinha, mas não deu nem tempo. Então, vocês viram isso aí, né, rapaziada? Vocês viram isso daí. Dois personagens, não deu nem pro cheiro. Com certeza, já vazou longe, mano. Agora eu vou fazer o seguinte, mano. Vou vir aqui nessas três aqui, ó. Vou vir aqui nessas três e vou dar uma. Ted Snow? O que, que você acha que vai acontecer, Ted Snow? Vai voar longe? Vai aparecer, já é. Nossa, mas foi longe. Mas foi longe. Longe dos longe dos longes. Caralho, mano, o tenso que essa parada de... É, o tenso que é isso, mano, ó. O tenso que é isso, mas tá de boa. Agora vamos aqui na próxima aqui, mano, ó. Tem quantos aqui? Lá embaixo tem... Três... Pera aí, Ted Snow, senão você vai atrapalhar os outros aqui. Lá embaixo tem... Tem quantos lá, Ted Snow? Vê lá, conta lá pra mim quantos que tem naquele lado lá, ó. Daqui eu tô ruim de enxergar. Aqui tem 5. Não, aqui, viado. Aqui, ó. Deixa que eu vou. Aqui, ó. Aqui tem 6, beleza. Então primeiro aqui, 5 pessoas, Ted. Então, você acha que vai acontecer o quê? Vai voar, né? Vai voar também? A 5? Você acha que a 5 vai voar, mano? Acho. Então beleza, então, vou tentar, hein. Caraca, o vidro não quebrou. Quebrou pra mim. Pra mim bugou. Aí, agora ele quebrou, mano. Agora ele quebrou, que loucura, mano. Beleza, o vidro não tinha quebrado, mas agora ele quebrou.
Às vezes dá uns bug louco, né, mano? Agora a gente vai vir aqui, seis pessoas, rapaziada. Como vocês podem ver, eu tô aqui, eu vou até ficar em primeira pessoa, mano, pra vocês darem uma olhada. Tá vendo aqui, ó? Colocando a mira nelas aqui, tá todo mundo aqui de boa, com binóculos na mão. Pode contar, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Beleza, seis pessoas aqui. A gente vai fazer esse impulso aqui, mano, e vamos... Mano, parece que a última é a mais impactada. Parece que a última é a mais impactada, Ted, na moral. Eita, mano, isso aí, tem vezes que essa arma é meio bugada, porque... Que isso, você viu? Eita. Parece que às vezes quando eu atiro nela, em vez de ir pra trás, vem pra frente, mano. Já percebeu? Vamos ver se pega aquele personagem lá embaixo, lá, ó. Deixa eu ver, ó. Eita, ela pulou. Que loucura, você viu? Uai. Acertou lá, mas não matou, viado. Olha lá, ela pulou de novo. Aquela lá tá esperta, mano. Matei. Aí, ó, agora aquela lá, ó. Eita. Viu isso aí, né? Agora vamos lá, mano. Aqui, galera. Aqui, deixa eu falar pra vocês. Tem 30 pessoas. 30. Se quiser, eu conto com vocês aqui. Pra vocês verem que eu não estou mentindo, mano. Não estou mentindo. Beleza? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Eita, mano, tá faltando uma. Beleza, tem 29, mano. 29 é quase 30. Então, tem 29. Eu pensei que eu tinha spawnado 30. Alguma deve ter saído correndo, ó. Igual aquelas ali, ó. Vai pra vala. Beleza, algumas devem ter saído correndo, tem 30. 30 aqui, beleza? 30 não, 29, na verdade, né? Exatamente 29 mulheres, beleza? Eu vou estar aqui, mano, mirando nelas aqui. Vou estar aqui olhando e eu quero saber agora, antes, agora. Já vai arrastando a telinha aí pra baixo pra vocês comentarem. Quero saber agora quantas pessoas vão ser atingidas pelo impacto, beleza? Quantas pessoas vocês acham que vai ser atingido pelo impacto? Comentem agora aí, mano. 5, 6, vocês viram que 6 foram, né? Então comentei de 7 pra cima, 7, 9, 15, entendeu? Até 29, porque tem 29 aqui. Então, quantas pessoas vocês acham que vai ser atingida pelo impacto dessa pistolinha? E você, Ted Snow, o que você acha, mano? 15 pessoas? Na tora, sim. Eu vou votar em 10, vou votar em 10. Você vota em 15, eu voto em 10 e a galera vai votar aí nos comentários. Ted Snow! Sim, seguinte, vai lá, vai aqui, ó. Vai aqui na lateral delas aqui, ó. Desse lado de cá aqui, ó. Desse lado de cá aqui, ó. Vai ali na lateral. E olha a maluquice. Vou atirar, hein, Ted Snow. Vou atirar, ó. Dessa linha aqui eu vou atirar, ó, hein. 3, 2, 1. Deixa eu mirar certinho no meio. 3, 2, 1. E. Já deixaram o like? Já deixaram o like no vídeo? Já deixaram aquele like pesado? Beleza, mano. Beleza, então. Então agora eu vou... Agora eu vou lá, hein. 3, 2, 1 e... Se inscreveram aí também, mano? Se inscreveram, deixaram o like, se inscreveram, ativaram as notificações, o sininho aí, pra dar aquela fortalecida aqui pro canal? Beleza, então. Beleza. Se vocês se inscreveram e deixaram o like, tá de boa. Então eu posso fazer, né? Posso fazer aqui de boa, né, manos? Pode crer. Então vamos lá, hein. Agora sem zoeira, sem nada, sem... Só... treta. Vambora, hein? 3, 2, 1 e... No meiozinho certinho aqui. 3, 2, 1 e vai! Quantos? Vê quantos que estão na fila, vê quantos estão na fila. O vidro não quebrou pra mim, você acredita? Agora quebrou, agora quebrou. Nossa, velho, que é isso? Quantas, Ted Snow? Tinha sido... 3 ou 4. Não, quantos que ficaram em fila? Porque um monte espalhou, eu vi. Mas espalhou? Na fila? Eu só vi que... Pelo Rockstar Editor eu vou olhar, beleza? Agora olhando eu não sei, não tenho visão. Mas pelo Rockstar Editor, galera, eu vou mostrar pra vocês exatamente quantas pessoas foram atingidas, beleza? Não derrubaram nem nada, mas a gente tá aqui derrubando elas. Esse vidro aqui, mano, ele parece ser um vidro muito louco, tá ligado? O primeiro vídeo que a gente fez ficou bem louco dele, mano.
Ficou bem louco. Então, se você não assistiu ainda, mano, vai estar nas telas finais, beleza? Aguarde aí, mano, o finalzinho nas telas finais, que eu vou mostrar pra vocês o vídeo que a gente fez, mano. Quantos personagens o vidro aguenta, tipo, em cima do Maze Bank, mano. Tipo, caiu e teve o Hulk pulando em cima do vidro, caiu também. Foi loucura total, mano. Tô fazendo live todos os dias na Nimo TV, pode crer. O link vai estar na descrição, mano. É, eu tô em live nesse exato momento gravando, então passem lá, mano, que todos os dias eu tô fazendo live. Conto com todos vocês, mano. Se inscreva aí no canal, deixa o like. Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.